Aqui, ó. Mostrar pra vocês aqui, vamos tirar tudo aqui pra polir. Aqui é a escada, já tá solto. É, gosto sem escada, fica mais livre. Tô arrancando esses trenzinhos aqui, ó. Aqui, ó. Vai deixar polir. Gabinho desse caminhão é todo original. Aí nós vamos polir. Trocar esse adesivo, vou arrancar esse adesivo. Vou perder esse adesivo. Polir até nesse local, que depois eu prego outro. Vou entregar tudo brincando. Acho que eu vou fazer um adesivo maior. É isso aí, seja bem-vindo ao vídeo. Mostrar pra vocês aí, caminhão do Gustavinho também. É os guris, não tem o que fazer. E esse caminhãozão aqui pode ser seu e eu vou levar pra vocês em qualquer lugar do Brasil, hein? Acredita, é os guris. E aí, ó, Chuck Norris, esse é o apelido dele, é morador de rua, mora aí, ó. Aí, galera, ó, tirei o negócio ali pra dar o grau do lado de dentro aí, ó. Aí vocês viram, se vocês mostram a porta aí no Instagram, tava todo preto. Vê a diferença da bordinha aqui, ó. Tô dando grauzinho ainda. Mas eu mostro pra vocês o resultado final desse caminhão. Olha lá, já tirei o adesivo lá atrás. Tá dando grau na gabina todinha. Já foi dado grau na roda, no tanque. O tanque é zero. Se ligar, só de alumínio eu arrumei, derrumei. Tirei as da patinete e coloquei aqui, galera. Né? Traseiro, né? Os guris. Ah. A pergunta é o seguinte, videozinho pro canal. E aí, o que que você acha? Sinto vai passar trabalho pra ralona? Ah, mas é bom manquinho, né? E aí, Deju? Fica lá debaixo pra nós ver, Deju. É porque tem hora que nos vídeos não dá pra... Hã? Meliguinha no tiro. Aí, galera. Olha lá, Bruno, você que é um cara que trabalha... Eu quero mais, ó, mas não dá pra tirar. E o Bruno trabalha de aliás, eu gravei ele no canal aí, galera. Quando eu fui buscar o 103 azul, eu fui de carona com ele. A outra você tem que fazer assim, né? Agacha? Essa aí acho que vai encher esse final de semana, né? Batata ou cebola, galera. Hã? O Gustavinho deu 30 graus, final de semana ele ficou aqui, ó, sábado o dia inteiro, lavando a carreta até do lado de dentro do chassi, até do lado de dentro. Eu tenho um probleminha. Até do lado de dentro, já tava limpo. Domingo ele veio cá pra lavar o cavalo, aí nessas transição aí, leva ali pra legalizar, leva ali pra não sei o que, ele veio cá e lavou de novo, ó. Não, leva ali pra legalizar não. A única coisa que ele fez foi trocar os pneus ali da carreta de lá pro cavalo aqui, ó. E hoje ele tá dando um grau de novo, ó, o tanque tá polindo, ele tá até com a massa ainda. É, ó. Aí. Nossa, deu um grau máximo, meu amigo. Aí. Vamos comer um tempo aí, ó. Liga de geladeira do Trucão Peças. Vou lá da onde? Hã? Lá da onde? Trucão Peças. Vou aí, fazer uma comprinha. Ah, aqui, ó. Seu copo. É, aí, ó. É, Lala. Eu nem mexi. Ó, mostra aí o encosto de braço aí. Cadê? Aquele encosto de braço vai em cima da. Ah. Levantar a cama. É que o David fez, ainda vai levantar um pouquinho a cama, porque a geladeira tava lá no dia, pra vocês verem. Aí a hora que puxar vem tudo, ó. Ou levanta a cama ou só faz uma capa de couro aí em cima dessa tampa. Uma borrachinha bem fininha. Dá certo também. Aí, ó. Chão. Vamos comentar essa aqui, ó. É, ué, aí corta, tira aqui, ó. E prega em cima. Sim. Sim. É sim. É. Aí, ó. Tava na liga do rádio. Nós arrumamos o rádio aqui agora. Arrumou o rádio na amarelona, galera, hoje. Pra mim viajar. E a vermelhona tá aí, ó. Pulindo, olha o teto, vocês verem como é que tá ficando. Olha aí. O que vocês estão mentindo pro outro aí? Chicago, Guilherme. Eu viajo aqui uns três lugares pra ir, já. Ô, barro! O céu descarregou, abriu o lona. Carregou de novo. Mas
chegou agora, se brincar agora mesmo, vai sair de novo. O Bruno levou ali pra buscar o 103 ali. Foi num dia que ele tinha tomado umas, o que que ele fez? Ah, não, eu só pulei fora pra cama. Leva isso aí, ó. Tô bom, não? Vou deitar. Pega o que tô na bicha e acaba de chegar. Olha que eu olho aí o rumo dele no para-brisa, sabe como é que ele tava? Faz aí como é que o cara tá agora, que você olha ele no para-brisa, o reflexo dele no para-brisa. Fecha o oi. Ainda bem que lá era a linha reta, Gustavo. Senão nós tínhamos ido pro Grobolo. Eu tava sentado na cama e ele já pulou, pegando a beirada da cama. Eu falei, quem vai dirigindo, doido? Nós dois tá aqui. Nós dois na cama ali, sentado ali. E eu falei, quem que é o piloto? Ele falou, você. Tu é doido aí, tá aí. Pode ir levar aqui, não pensa mais não. E ele, ô doido, tem um carro passando nós aí. Falei, não, não pensa você levar pra cá mais não. Mas o Bruno já tava, como é que é aquele moto lá? Automático. Ah, vai de novo. Automático. Pós-me espaço, né, Bruno? Não, saca que nós vamos, não sei se enxerga o que é. Eu tinha que opinar dois lotes de antes, 12 por 8 da 1. Tá enxadinha, sabe? Tá meio ruim de... Dois e meio pra campeonar esse lote. E a do Bruno da Leite Fora, uma escana vermelha. Escana Ferrari. É, vermelho com a mais, né? Vai com a amarela? Não, vai não. É vermelho com a mais, vai com a amarela. Amarela. Outra vai outra, amarela. 620 cavalos. Moleque doido, aí tá, final de semana. Prepara, notícia vai chegar. Boa, né? Boa, passou voando. É os guri. Aí, galerinha, ó. É. Sim. Sim, quer dizer como é que é a visão? Sim. Sim. Igual o Bruno faz, né? Bruno, como é que você chega lá? Você passou o guidão pra mim? Não, não. Passei o guidão pra mexer com isso. Não, e o oi, como é que tava? Aí, galera, ó. Olha a situação que tá ficando no caminhão de vocês aí. Se liga, final de semana tem carrada, final de semana tem carrada. E você vai comprar o seu númerozinho da sorte. Olha aí. Lembrando, galera, que esse caminhão é todo original Gabin. Não tem pintura. Tem pintura só nos plásticos aqui, ó. Da frente, que é normal, que é pedradinha. Tanto que até meu amarelo é pintado para choque, é de pedradinha. 2022 esse caminhão aqui. E é pintado com a de pedradinha. Esse aqui nós damos um banho de tinta. A galera lembra aí que acompanha, né? No Chiquinho. E esse aqui é todo original. Olha aí. Tanto que tem as marquinhas de boina, só aqui nos lugares aqui, ó. Aí. Fechou, galera? É isso aí, ó. Final de semana o Gustavo vai carregar, né? Não sabemos pra onde ainda. E eu tô tentando a carga aí de cebola ou batata pro Nordeste. Hoje que instalei o rádio no meu caminhão. Minha carretinha tá aí, ó. Chama. Aí, esse carrinho tá pra vender, hein? Quem precisar. Fora esse tem um monte. Aí. Agora, qual que é mais alto? Ah, chama na catraca. Então tá aí, Jesus abençoe sim, nas carradas dele. Galera, quis aí que ele dá umas gravadas no canal por enquanto. Ele não quer abrir um canal. Falei que tá liberado o meu pra ele gravar vídeo. O editor também que ele quer que ele grava. Mostrar como é que vai ser as primeiras viagens dele. Vai no PV dele, lá no Instagram dele. Força ele a gravar os vídeos no nosso canal pro pessoal acompanhar as primeiras viagens dele. Até ele se empolgar, né? Pra abrir um canal pra ele. Tá liberado. E tá aí, esse aqui eu tô tentando a carrada pro Nordeste, que é minha terra, né? E esse aqui, a carrada dele vai ser pra sua casa. Link tá na descrição do vídeo. E não acabou ainda, hein? Marcar o Instagram do Arthur aqui, ó. Tá dando grau. Agora começa a acompanhar ele, fortalecer. Aí, ó. O cara aí, ó. Agora pode. Arte. Chama. Estúdio. Eu tentei embebedar ele hoje o dia inteiro, mas ele não quis. Essa é a segunda, né? E aí, Chuck Norris? E aí, Chuck Norris? É os guri? São outros. É. Tá, então, galera. Olha o jeito que tá ficando. Tu é doido. Arrancamos a escada, arrancamos o adesivo pra polir tudo. Vou abrir isso aqui, ó. Como mostrei pra vocês no início do vídeo. Aí, vocês verem. Polir tá do lado de dentro, tá tudo pretejado, né? Ah, mas ele tá ali, tá os guri. Sonzeira já tá no pente. Tamo ajeitando algumas coisinhas ainda, ó. Sonzeira já tá no pente. Ó. As luzes tudo de LED. Maleiro. Cama, bancão. Agradecer aos parceiros que forrou aí. E é isso aí, ó. Se liga no painel desse caminhão aí que você vai ganhar. Ó. Painel todo inteiro, esse galera que sabe, esses caminhãozinhos mais antigos, costuma ser o painel todo quebrado, toda vez que eu vou olhar, além de eu gostar do caminhão, de estética boa, tudo inteirinho, eu procuro ver muito painel, que às vezes tem muito caminhão que tá com o painel todo quebrado, e esse caminhão todo original, né, pulindo até a porta dele do lado de dentro,
Foi pra você. Mas é detalhista, não tem o que fazer. Fechou, galera? Então tá aí, seu caminhãozão. Vou levar pra você em qualquer lugar do Brasil. Que Deus te abençoe. Acredita que só ganha quem participe, quem confia. Se você não tá tentando, como é que você vai ganhar? É isso aí, só ganha quem participa. Entregar uma Ford em Brasília e esse aqui na porta da sua casa. Eu quero ver se você vai ter uma recepção igual ganhei em Brasília. Ganhei nas últimas entregas aí, que eu agradei bastante. Mato Grosso do Sul, em Campo Grande, do Renato. É isso aí, vamos ver se você vai fazer uma recepção top com a entrega desse caminhão pra nós. Tamo junto, até o próximo vídeo, papai do céu te abençoa. É os guri, não tem o que fazer. Chama.